E aí, pessoal, aqui quem fala é André Cador e esse é o About Money. Antes de começar o vídeo, vou pedir, como sempre, o seu like e sua inscrição no canal, caso você ainda não seja inscrito do canal. E nesse vídeo vamos fazer mais uma lista de 10 participações e dessa vez vai ser as 10 principais participações de um dos maiores investidores do mundo. Depois de Warren Buffett, possivelmente ele seja o mais famoso, é George Soros. Através do Soros Fund Management. Lembrando que nada nesse vídeo se trata de uma recomendação de compra ou de venda, é apenas um vídeo de interesse informativo. Jorge Soros acumula bastante polêmica nas redes sociais. Muitas pessoas amam ele e muitas pessoas detestam ele. Eu acho que a maioria detesta e muitas vezes eu nem entendi o porquê. Mas esse vídeo não tem interesse nesse sentido. Esse vídeo tem um interesse voltado para suas posições na sua carteira de investimentos. E a décima maior participação de Soros é a AWK, American Water Works Company, com uma participação de valor de mercado, pelo menos quando foi avaliado isso, em 46 milhões de dólares, que equivalem a 0,88% do fundo. A American Water é uma empresa de utilidade pública americana que, por meio de suas subsidiárias, fornece serviço de água e esgoto nos Estados Unidos. Oferece serviços de água e esgoto para aproximadamente 1.700 comunidades em 14 estados, atendendo a uma população aproximada de 14 milhões por meio de 3,4 milhões de conexões de clientes. Os clientes da empresa incluem serviços residenciais, comerciais, bombeiros e bombeiros privados, industriais, governamentais e outros serviços públicos de água e esgoto. A concessionária foi fundada em 1886 como American Water Works and Guarantee Company. Em 1914, American Water Works tornou-se American Water Works and Electric Company. E em 1947 foi reorganizada como apenas American Water Works Company. E a nona maior participação do fundo de Soros é a BOWL, a Boleiro Corp, com uma participação de 50 milhões de dólares, que equivalem a 0,97% do fundo. A Boleiro Corporation é uma operadora de centro de boliche americana. É a maior operadora de centro de boliche de todo o mundo, com mais de 325 centros, quase todos localizados apenas nos Estados Unidos. Os centros têm uma média de 40 pistas, em comparação com a média do centro de boliche nos Estados Unidos de 21 pistas. Em setembro de 2019, a Boleiro Corporation também é controladora da Professional Bowlers Association. As principais marcas de centros de boliche de empresas dos Estados Unidos incluem a marca homônima Boleiro, o luxuoso Bowlmor Lanes e a marca legada AMF Bowling. Os centros da empresa nos Estados Unidos representam 7% dos 4.200 centros comerciais de boliche que tem no país. E a oitava maior participação de Soros é a RIVN, a Rivian Automotive, com uma participação de 55 milhões de dólares, que equivalem a 1,05% do fundo. A Rivian é uma empresa automotiva norte-americana especializada em automóveis elétricos. Ela foi fundada em 4 de abril de 2009. A empresa foi fundada pelo CEO Robert R.G. Scheringe, depois de ser chamada Mainstream Motors, renomada para a Vera Automotive e depois para Rivian Automotive. A empresa começou a se focar em veículos elétricos em 2011. Em fevereiro de 2019, a Amazon anunciou que iria investir por volta de 700 milhões de dólares na empresa. Em abril de 2019, a Ford Motor Company investiu 500 milhões de dólares na empresa e em junho de 2019 a empresa tinha mais de 1.000 trabalhadores. Em setembro de 2019, a Amazon encomendou 100 mil vans elétricas da Rivian, fazendo parte do plano da Amazon de ter toda a sua frota movida a energia renovável em 2030. As entregas começaram em 2021. Atualmente, ela está entre as 20 melhores empresas para se trabalhar nos Estados Unidos, segundo avaliações. E a sétima maior participação de Soros é a FEZ, a SPDR Index Shares, com uma participação de 61 milhões de dólares, que equivalem a 1,18% do fundo. Os fundos SPDR são uma família de fundos negociados na bolsa, ETFs, negociado nos Estados Unidos, Europa, México e Ásia Pacífico, e administrados pela State Street Global Advisors.
informalmente também são conhecidos como Spiders ou Speeders, e é uma marca registrada na Standard & Poor's Financial Service, uma subsidiária do S&P Global. O nome é um acrônimo para o primeiro membro da família, o Standard Pool Depositary Receipts, agora o SPDR, que é projetado para acompanhar o índice do mercado de ações S&P 500. Por muito tempo, esse ETF foi o maior do mundo. Os fundos são formulados como fundos de investimento unitário. Em 2007, a SSGA rebatizou seus outros ETFs dos Estados Unidos como SPDRs, incluindo a família Street Tracks e suas outras ações ETFs emblemáticas, o Dow Diamonds, que acompanhava o Dow Jones Industrial Average, e esse movimento uniu todos os ETFs americanos administrados pelo SSGA, um total de 23 na época, sob uma única marca. No final de 2006, a carteira total, que ficou conhecida como SPDR, tinha 102 bilhões em ativos sob gestão. Em dezembro de 2019, a Spider era a terceira maior fornecedora de ETF, atrás da iShares e da Vanguard, com ativos de 714 bilhões de dólares avaliados. E a próxima grande participação do fundo de Soros é a AMZN, a Amazon, com uma participação de 72 milhões de dólares, que equivalem a 1,39% do fundo. A Amazon é uma empresa multinacional de tecnologia norte-americana com sede em Seattle, Washington. A companhia se concentra no e-commerce, computação em nuvem, streaming e inteligência artificial. É considerada uma das cinco grandes empresas de tecnologia, junto com Google, Apple, Microsoft e Facebook. Ela foi referida como uma das forças econômicas e culturais mais influentes do mundo e também uma das marcas mais valiosas de todo o mundo. E a quinta maior participação de Soros é o Liberty Broadband Corp, LBRDK, com uma participação de 113 milhões de dólares, que equivalem a 2,16% do fundo de Soros. A Liberty Broadband Corp é uma provedora líder de telecomunicação que oferece serviços de internet de alta velocidade, voz e vídeo para clientes residenciais e comerciais nos Estados Unidos. O foco é inovação e satisfação do cliente, o que levou a desenvolver uma gama de produtos e serviços de ponta que atendem às necessidades dos consumidores digitais de hoje em dia. A infraestrutura da rede de última geração e tecnologia avançada garantem que os clientes desfrutem de conectividade muito rápida, confiável e segura o tempo todo. Estão empenhados em oferecer um valor excepcional aos clientes e fornecer os mais altos níveis de serviço e também de suporte. Com um histórico comprovado de sucesso e dedicação, a Liberty Broadband Corp está bem posicionada para o crescimento contínuo nos próximos anos. E a quarta maior participação é a FHN, a First Horizon Corporation, com 129 milhões de dólares posicionados, pelo menos no valor de mercado daquele dia, que equivalem a 2,47% do fundo. A First Horizon National Corporation é uma holding bancária sediada em Memphis, Tennessee. Sua subsidiária bancária, First Horizon, é o maior banco do Tennessee e a quarta maior empresa bancária regional do Sudeste. Foi fundado em 1864 e é o 14º banco americano mais antigo na lista de bancos mais antigos em operação contínua. A empresa fornece serviços financeiros, incluindo serviços bancários, gestão de patrimônio, seguros e também comércio. E a terceira maior participação do fundo de Soros é a Alphabet, o Google, G-O-O-G-L, uma participação de 147 milhões de dólares, que equivalem a 2,80% do fundo. A Alphabet Inc. é uma holding de conglomerado que possui diretamente várias empresas que formam pertencentes ou vínculos com o Google, incluindo o próprio Google. A empresa está sediada na Califórnia e foi fundada pelos cofundadores do Google, Larry Page e Sergey Brin. Desde dezembro de 2019, o CEO da empresa passou a ser Sundar Pichai. O portfólio da Alphabet se expandiu através de vários setores, incluindo tecnologia, ciências da vida, capital de investimento e pesquisa. Algumas de suas subsidiárias incluem o Google, Calico, Google Capital, Google Ventures, Google X e Nest Labs. E a segunda maior participação de Soros é o LQD, a iShares, com uma participação de 265 milhões que equivalem a 5,06% do fundo. A iShares é uma coleção de fundos negociados na bolsa, administrada pela BlackRock.
que adquiriu a marca e os negócios da Barclays, em 2009. Os primeiros ETFs, iShares, eram conhecidos como World Equity Benchmark Shares, mas desde então foram renomeados. A maioria dos fundos iShares segue um índice de mercado de ações ou títulos, embora alguns estejam ativamente administrados. As bolsas de valores que listam os fundos iShares incluem a Bolsa de Valores de Londres, a Americana, a Bolsa de Valores de Nova York, Bolsa de Valores BATS, Bolsa de Valores Hong Kong, Bolsa de Valores Mexicana, Bolsa de Valores de Toronto, Bolsa de Valores Australiana e a B3. Além de outras várias bolsas de valores asiáticas, a iShares é o maior emissor de ETFs nos Estados Unidos e também no mundo inteiro. E a maior participação de Soros é a HZNP, Horizon Therapeutics, com uma participação de US$359 milhões, que equivalem a 6,84% do fundo. A Horizon Therapeutics é uma empresa biofarmacêutica focada na pesquisa, desenvolvimento e comercialização de medicamentos que atendem às necessidades críticas de pessoas afetadas por doenças raras e reumáticas. A Horizon comercializa principalmente produtos nos Estados Unidos, que representam 97% das vendas mundiais da Horizon em 2019. A empresa cooperou com a American Gastroenterological Association para lançar um programa chamado Connect to Protect, que visa ajudar médicos e pacientes a entender melhor os riscos dos medicamentos anti-inflamatórios não esteroides. E o programa é planejado para promover comunicação entre os médicos e os pacientes. No início de 2022, a empresa assinou o arrendamento de uma grande instalação de pesquisa e desenvolvimento em Rockville, Maryland. Também está expandindo suas instalações de desenvolvimento e fabricação em Waterford, na Irlanda, para a produção de produtos biológicos e medicamentos para doenças raras ainda em desenvolvimento. Mas o vídeo foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Valeu, falou e até a próxima.